7, né, eu sou velho, infelizmente, né, não criei vergonha ainda faço esse tipo de coisa. Tá, mas comecei, era papelão e a gente brincava e a gente se importava, né, a gente fazia isso, a gente nem sabia o denominado cosplay, né. Quando surgiu a palavra cosplay, né, que veio dos Estados Unidos, então o pessoal todo, né, começou a trajar, vim todo com o personagem, todo bem vestido, e idealizou essa forma de brincar, aí que a gente ficou mais aliviado. Eu falei, ah, agora eu posso explicar o porquê que eu faço isso. Agora eu sei como explicar pra minha mãe, pai, é isso, é assim, assim e tal, não é só coisa de criança, é uma coisa bem legal. E vai pra qualquer pessoa, qualquer idade, não tem limite de brincadeira, então esse é um universo muito gostoso de participar. É, como os outros, o pessoal já disseram, né, tem concurso, tem competição, tem o pessoal que faz para tirar foto, tem o pessoal que faz para competição, né, então tem toda essa finalidade, né, eu digo assim. E a armadura hoje é uma coisa que eu sempre gostei de fazer, então eu fui continuando nesse ramo, vamos dizer assim, e graças a Deus... É, muitas pessoas elogiaram e isso mostrou que o trabalho evoluiu e muita gente reconheceu. Então é uma gratificação grande pra gente. É uma forma de a gente continuar trabalhando, continuar esforçando para sempre conseguir uma coisa melhor, né, e mostrar que a gente consegue, a gente tem potencial para conseguir uma coisa boa. A gente tem Japão, a gente tem Estados Unidos como espelho, né, de perfeição, né, vamos entre aspas, né. Mas a gente nunca consegue aquilo, a gente faz, mas a gente nunca está satisfeito, sempre falta alguma coisa. O pessoal que faz isso já está acostumado e muito, então é divertido sim, é um pouco de dor de cabeça, não vou mentir, mas quando a gente termina e vê o resultado, a gente fica muito satisfeito, a gente fica muito feliz, e quando a pessoa chega e pede para tirar a foto, é uma coisa muito, muito gratificante para a gente, que foi uma forma de reconhecimento, não pelo prêmio da competição, mas sim pelo próprio fã do personagem vir tirar foto com você. Isso já é um prêmio muito grande pra gente, pra quem vem de longa estrada, assim. Bacana, bacana. Tem recado pra mim? Ele. Ah, sim. Eu vou deixar aqui. Daqui a pouco a gente... Vocês que estão aí, cosplayers, que vão desfilar aqui conosco, já se preparem. Daqui a pouquinho o desfile também... da galera que se empenhou pra vir hoje aqui na Campus Party. Maruzinha! Cadê a Maruzinha? Ai, passei da Maruzinha. Maruzinha! Olha o tamanho da Maruzinha! Você é a atual vencedora do Circuito Cosplay, que é também um grande concurso que a gente tem aqui em São Paulo. E além de cosplayer, você é cosmaker, ou seja, você faz a sua roupa, né? Existem muitos cosplayers que... fazem algumas coisas, mandam outras para a costureira, tem, no caso, como a própria senhora falou, ajuda de amigos e tudo mais, mas no caso, é você mesmo que faz. É, como é que é esse processo? E desde que... Como é que você fala, ah, tá bom assim, já teve muita roupa que você fez, refez várias vezes? Nem me fale. Bom, o começo de tudo é pesquisar. Você tem que pesquisar o personagem, você tem que conhecer o personagem a fundo. Procurar foto de todos os ângulos possíveis para descobrir todos os mínimos detalhes da roupa. Eu acho isso muito importante no quesito da fidelidade do cosplay. Depois disso, você tem que continuar pesquisando. Pesquisar tecido, pesquisar cor de tudo, de material que você vai usar. Se é mais barato, se é mais caro, se é mais leve, se é mais pesado. Se vale a pena comprar algo mais caro. E para mim, depois é costurar. E fazer os acessórios que tiver que fazer. Eu fiz um curso de corte e costura, então eu não aprendi assim da noite para o dia, mas tem gente que vai na cara e na coragem, corta o tecido, vai lá na máquina e sai um negócio bom. Mas é frustrante, porque nem sempre sai do jeito que você quer. Às vezes está bonito, mas na hora que você põe no corpo está desconfortável, tem algum problema de mobilidade, alguma coisa assim. Mas você vai mexendo, mesmo que você não consiga terminar para certo evento, você faz para a próxima ou para algum photoshoot, alguma coisa assim. E você vai podendo... O bom de você fazer seu cosplay é justamente isso. Você sempre vai evoluindo a coisa. Você nunca vai terminar um cosplay. Sempre vai ter alguma coisinha para arrumar,
ou se você ficou bom daquela vez, mas aí você decidiu mudar alguma coisinha, às vezes algum detalhe que você não percebeu, entendeu? E é bom porque principalmente é mais econômico. Se você vai mandar fazer num cosmaker ou numa costureira, sai mais caro. E basicamente é isso. Você aceita encomendas? Quer fazer um jabu? Quer fazer um coisa? Não tá aceitando encomendas, mas quando ela aceitar a gente avisa vocês, pode deixar. Aqui, ó, vocês veem que, ó, detalhe aqui, a bichinha manda muito bem, né? Vamos com... O meu queridíssimo aqui, ele fica travando e eu não consigo não destravar ele. Vamos lá, Mari. Deixa eu vir atrás aqui da Marizinha. Dana, você tá dançando no palco, né? Você tava lá, você veio pra cá. Senta aqui, bichinha. Quer sentar, não? Ah, não dá. É, realmente, né? Senta, Dana. Claro que eu vou sentar, que esse monte de coisa aqui. Muito bem. Marizinha, você, toda sensual aí nesse colã. Você faz cosplay já faz bastante tempo e tem uma imensa lista de personagens, né? Incluindo alguns, né? Como eu acabei de falar, bem sensuais, bem sexy. Tututu. Como é que é esse assédio? Tem, rola um assédio? Você já sofreu algum tipo de desrespeito, alguma coisa assim? O que você acha, né? Porque, querendo ou não, vamos dizer a verdade, é um cosplay que chama atenção, né? Mas você, como é que você lida com isso, com esse assédio? Ah, na verdade, a primeira vez que eu usei, eu era mais nova, então você não sabe lidar muito bem, né? Porque, ainda mais no Rio de Janeiro, é complicado. O pessoal mesmo chegando, né? Então, eu demorei um tempo para, assim, conseguir sair das situações sem ser grossa e também, assim, não deixando de tirar foto e sem agradar a pessoa, porque se a pessoa está pedindo foto, a pessoa gostou do seu personagem, independente de ser sensual ou não, lógico, sensual para os homens, né, chama mais atenção. Mas é uma coisa assim que eu não aconselho a menina muito nova fazer, porque não sabe mesmo sair de certas situações, entendeu? Porque é complicado. Teve um evento em Vitória que eu fui, que o pessoal quase invadiu o palco, sabe? Foi demais tiranui, né? Também eu pedi, né? Mas assim, era lá em Vitória, o pessoal é muito assim, não tinha aquele costume de ver cosplayer, mas, né, cospelada. Então, assim, foi, tinha muito adolescente, então é aquela coisa, né, não tem como, a reação é normal, só que, por exemplo, uma cosplayer que não estivesse acostumada ia ficar correndo do palco, entendeu? Teve namorada já que foi querer tirar satisfação com você, porque o namorado ficou olhando muito, alguma coisa assim? Ó, só uma vez, geralmente elas pedem pra tirar foto também, às vezes elas até agarram mais, assim, falam, ai, peraí, amor, aí tira foto. Me ensina. É, exatamente, ou ficam zoando, querendo, ai, tira foto com você, vou botar a gostosona lá no Facebook. É engraçado, assim, desrespeito mesmo só no começo mesmo, eu acho que era mais porque eu não conseguia lidar com isso, entendeu? Entendi. Muito obrigada. Agora eu vou rolar meu momento diva aqui, que eu tenho até um lugar no sofá pra sentar. Licença, viu? Vou conversar aqui com esse... Vou conversar aqui hoje, agora, nesse momento. Sai! Não consigo fazer a Gabriela, gente. Por mais que eu use óculos coloridos, não dá. Você... Meu, você é muito famoso. É um prazer estar aqui com você do seu lado, sentado nesse sofá. Você é considerado um dos embaixadores. Você foi eleito embaixador internacional do cosplay. Você já venceu duas vezes o WCS no Japão e você é convidado para vários eventos de fora. Meu, esse é só isso que ele é. Tô aqui dividindo o sofá com esse cara. Como é que é para você representar o Brasil assim tão fortemente para fora, com cosplay, que é uma coisa que você gosta? Como é que é para você? Então, é muito engraçado, assim. Eu comecei a fazer cosplay há uns 15, 16 anos atrás. E sempre com a minha irmã. E a gente sempre teve vontade de fazer alguma coisa mais performática, assim, de apresentar e mostrar o nosso trabalho. Quando o Brasil foi convidado a participar de um evento que chama World Cosplay Summit, que ele reúne países cosplayers do mundo inteiro, afinal é no Japão, é um concurso de duplas, e a dupla vencedora é considerada o representante do cosplay naquele ano, entendeu? O Brasil entrou nesse evento em 2006. A primeira dupla selecionada fomos eu e minha irmã. Nós fomos pra lá e vencemos. Aí o Brasil virou campeão mundial.
Em 2011 a gente voltou, a gente representou o Brasil uma segunda vez e ganhamos de novo. O Brasil já tinha mandado mais uma outra dupla em 2008 que também tinha ganho, então o Brasil é o único país tricampeão mundial de cosplay. E... Você aí achando que é só futebol que o Brasil é bom, no cosplay também, rapaz! E aí foi isso, daí a gente ainda voltou em 2013, ano passado, a gente representou o Brasil uma terceira vez, nós ficamos em terceiro lugar, também ganhamos um prêmio especial de participação. Disso eu comecei a ser convidado para dar palestra pelo Brasil e pelo mundo inteiro. Então eu fui de Porto Alegre a Manaus, aí já estive no México, já estive na Inglaterra. Eu fui jurado de um concurso chamado Eurocosplay, que é a Copa Europeia de Cosplay. E é muito engraçado a gente pensar no Brasil em relação a esses países do mundo. A estrutura de material, de matéria-prima que eles têm lá, é impressionante, assim. O que a gente tem para usar aqui é EVA, é borracha, são umas coisas que a gente dá... É um super truque, e o Brasil consegue ganhar desses países com essa baita dessa tecnologia, usando EVA, usando tecido, é o jeitinho brasileiro, assim. É o que eles ficam surpresos lá fora, que a gente faz asa de arame, pena, que é a estrutura de coisa de carnaval que a gente tem também, que ninguém tem lá fora. Então, é esse jeitinho brasileiro que dá orgulho de você levar pra fora e falar, eu sou brasileiro, e com a pouca estrutura que eu tive, pouco material que eu tive, eu consegui ganhar de vocês, que tem termoplástico, que tem não sei o que derrete, que tira vácuo, forma de vácuo. Tem muita gente que tem aqui no Brasil, mas são poucos que usam. A Jake e o Samui com essas armaduras super legais feitas de EVA, entendeu? E a gente leva EVA pra fora e eles falam, ah, nossa, tá legal, mas o que é isso? A gente fala, é borracha, é EVA. Aí a menina tá com um negócio de termoplástico moldado no corpo dela, porco, com um acabamento horroroso, entendeu? Aí, tipo, pá, on your face, ha! É, porque não vale... O material, é assim, ele é só uma parte do trabalho. Acho que a dedicação que você vai fazer conta muito. Então, o material, ele é uma porcentagem, mas todo o resto é o que conta, né? Então, não importa o tipo de material que você usa, né? E, assim, como você usa. Muito bacana! Palmas para o Psy, que além de tudo é muito divertido. Sempre. Mais uma vez, uma salva de palmas para os nossos queridos convidados. A gente vai agora apresentar para vocês os nossos participantes que estão hoje, vieram aqui com os seus cosplayers lindos. Vocês estão preparados aí, galera? Cena, cadê o panda da Hope? Vamos lá, hein? Agora chegou a vez de vocês. Estou com o querido, os nossos cosplayers campuseiros. Uhul! Gente, eu vou tentar, olha, eu vou contar pra vocês que eu vou tentar ler aqui certinho os nomes. Mas assim, alguns personagens eu não conheço. E a letra do nosso querido organizador também não é das mais bonitas. Gente, fala a verdade, desculpa. Oi! Fala aqui com ele! Pega lá. Eu vou começar aqui, então quem ainda quiser se inscrever, procura o querido organizador ali. Vamos começar. Pessoal, a gente vai fazer o seguinte. Quem for tirar foto, vem até aqui. Eu vou chamar o pessoal. Vem até aqui, até mais ou menos aqui o meio do palco. Não tem um X, mas faz uma pose e tal. Dá uma voltinha. Pá. Tchu-tchu-tchu, vai estar tocando uma musiquinha pra vocês. Faz uma voltinha. Pessoal que tira foto. Agradece e sai. Beleza? Pra gente conseguir ver todo mundo. Ok? Vamos começando aqui com a Jaqueline. Ela tem 23 anos e ela vende Marley Steampunk. Vocês batem palma também, tá? Utiliza o cenário, o personagem. Palmas! O nosso próximo campuseiro é o Jonathan. Ele tem 21 anos e ele vende Vector de Resident Evil. Próximo participante é o Vitor, tem 19 anos e vende Lilith de Code Geass. E esse é o desfile dos campuseiros aqui na Campus Party 2014.
Ó. Superar toda dor, seguirei em frente sem nenhum temor. Próximo participante é o Thiago. Ele tem 23 anos e vem de Ayrton Senna. Esse é novo. Brasil! Todo mundo. Ah, sim. Palmas. Próximo participante é o Adalberto. Ele tem 27 anos e ele vem de Panda. Gente, palma pra ele que ele tá com muito calor. Vem, Panda. E ele dá abraços grátis, ó. Depois, quem quiser abraço, é só... Palma! Tchau, Panda! Próximo participante é o André. Ele tem 17 anos e vem de Aquaboy. Próxima campuseira aqui é a Alessandra. Ela tem 19 anos e vem de Viúva Negra. Obrigada, palmas. Próxima aqui é se apresentando no desfile de cosplay é a Evelyn. Ela tem 18 anos e vem com cosplay de Valente. Tudo bem. Nossa próxima campuseira a se apresentar aqui é a Vanessa. Ela tem 41 anos e vem de Darth Vader. Ó, oh, é um Darth Vader moderno. Vai sobrar pra mim, é isso, Darth Vader? Revelações da Campus Party 2014. Próximo é o Wanderson, ele tem 27 anos e vem de Tal Pai Pai. Obrigada, palmas. Próxima participante é a... Eu não sei se é Bianca ou se é Branca, então desculpa se estiver errada. Bianca. Bianca, 21 anos, ela vem de Joker. Também é um Joker diferente. Próxima participante é a Aline, ela tem 22 anos e vem de Soifon, de Bleach. Almas! Saudades do meu tempo que eu assistia Bleach, agora não sei nada mais. Próxima participante aqui no Campus Party é a Jéssica, ela tem 23 anos e vem de Yoruichi, também de Bleach. Nossa próxima participante é a Lavínia. Ela tem 16 anos e vem de Megurine Luca. É isso? Tá certo? Então venha, Lavínia, venha! Palmas!